Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo! Eu sou Karina. Eu sou Eduardo. E hoje a gente vai resolver finalmente o forro deste teto. E para fazer o forro da nossa Kombi, nós compramos esse forro PVC. Ele é todo imitando uma madeira e parece que é madeira mesmo. E nós tivemos que comprar duas placas de 6 metros. Cada placa custou R$78. Como 6 metros é muito comprido e não cabia aqui na Kombi e a gente não vai precisar de 6 metros, eu cortei cada placa com 2 metros. Então nós temos 6 pedaços de 2 metros, que é o que vamos colocar aqui. É o tamanho que a gente precisa. Então, mão na massa. O esquema do nosso forro PVC vai ser mais ou menos isso aqui, ó. Aqui ele vai ficar nesse sentido. Para poder a gente colocar esse forro, primeiro vamos ter que pintar essa parte do armário, que a gente decidiu pintar de azul. Então acho que primeiro pintando para depois colocar o forro vai ficar melhor. Como vocês podem ver, quando a gente for prender o forro aqui em cima, a gente só tem uma travessa aqui para poder parafusar ele. E aí então, a gente está criando um jeito de botar mais duas travessas, uma aqui na ponta para poder travar ele e outra mais na frente. O esquema vai ser mais ou menos esse. Então a gente está pensando de dar um jeito de travar isso aqui na frente, né? Para poder, quando botar o forro, parafusar ele aqui e ficar fixo. Vocês vão ver como é que a gente vai fazer para travar isso aqui. Esse foi o esquema aqui que a gente inventou para poder prender o forro. Dobramos essas cantoneiras aí com o martelo, esses L's, e aí fomos travando tudo. E aí ficou aí. Desse lado ficou desse jeito, né? No meio a gente vai prender nesse branco mesmo. E lá atrás a gente teve essa ideia. Ó, a gente prendeu direto na madeira. E aí ficou assim. Vamos testar aqui agora para ver se o corte deu certo. Colou ali? Colei. Acho que é mais ou menos isso, né? É. Vai finalizar aí. Vai finalizar aqui, coladinho. Tá ótimo. Fizemos um rasgo na parte de trás do forro, pois a primeira placa precisa ser dobrada. Neném. E vamos dar início a colocação do forro. Momentos de tensão.
dengue. É da dengue, é da dengue. Cadê a sandália? O que é mim? Ah, sumiu. Era da dengue, tinha as perninhas pintadas, pô. Tá viva ali, tá viva. Cadê? Ali, ali. Acertei. Acertou? Acertei no ar. E é isso aí, galera. Esse aí foi o forro, como vocês viram. Espero que vocês tenham gostado. A gente não fez essa parte aqui porque aqui a gente ainda vai fazer um armário aqui. Então, só fizemos até aqui. O armário vai tapar e vai ficar tudo beleza. Confia na gente. A gente amou o resultado. Ficou até combinando assim com o piso. A gente gostou muito da cor. Uma coisa também que eu particularmente gostei é que ele é muito fácil de limpar. Isso vai ser ótimo, né? Porque ele tava cheio de poeira e eu limpei, passei um paninho úmido com água e já resolveu. E é isso, se você tá curtindo acompanhar a nossa aventura, segue a gente em todas as redes sociais, curta esse vídeo que ajuda muito, compartilha com algum amigo que você acha que vai gostar e então, vamos nessa!